Oi, gente! Hoje eu vou trazer vocês pra se arrumarem junto comigo. É o seguinte, hoje é sábado e eu tenho um aniversário pra ir. E não vai ser nada demais, assim. Eu vou me arrumar de um jeito mais simples, mas vou me arrumar, então arrume-se comigo. E eu quero fazer uma maquiagem mais básica, mas ao mesmo tempo não. Tipo, algo mais leve mesmo, entendeu? Quero arrumar meu cabelo junto com vocês. Quero escolher o look. Vou mostrar como eu vou cuidar da minha pele. Enfim, vai ser um arrume-se comigo bem completo e bem vida real também. Porque muitas das vezes as makes que eu faço aqui em tutorial pro canal, elas são mais elaboradas. E no dia a dia, geralmente eu uso uma coisa mais leve. Então acho que vocês vão se inspirar, não só na maquiagem, mas também no cabelo, também na escolha do look, nos cuidados com a pele. Então, se você gosta de vídeos assim, clica muito aqui no gostei e se inscreve no canal pra acompanhar os próximos. E me contem aqui nos comentários quais os próximos arrume-se comigo que vocês querem ver por aqui, tá bom? Me deem sempre sugestões, porque eu amo ler o que vocês querem ver por aqui. Então é isso, vamos lá. Sobre o meu cabelo, ele tá assim, encolhidinho e bem, ó, os cachinhos bem formadinhos, porque eu finalizei ele já. Hoje eu lavei, fiz tratamento, tudo, só que foi mais cedo, né? Eu até compartilhei nos meus stories, tá lá nos destaques. Se você não me segue no Instagram, você tá perdendo várias dicas exclusivas por lá, tá bom? Então, como o cabelo já tá lavado, eu vou prender aqui e colocar a minha touquinha de banho pra tomar o banho só de corpo mesmo. Então, vamos lá. Prontinho, banho tomado. Gente, nesse calor nada melhor que um banho. É uma sensação gostosa, né? Tomar banho no calor. Mas enfim, agora vamos... vamos o quê? Vamos escovar os dentes primeiro. Um negócio importante que a gente não pode esquecer. A gente tem que escovar os dentes de vez em quando. Prontinho, dentes escovados. Agora eu vou lavar o meu rosto. Geralmente eu não lavo o rosto no banho, eu lavo o rosto fora do banho, aqui na pia, porque daí eu consigo dar mais atenção pra minha pele. Vocês sabem que a minha aliada pra lavar o rosto é a Luna Mini 2 da Foreo. Então, ó, começo aqui só molhando o meu rosto e pego o sabonete próprio pro rosto que eu vou usar. Esse daqui ele é próprio pra pele mais oleosa. A minha pele é bem oleosa. Se a sua não for, você usa o sabonete que for mais adequado pra sua pele. E aí tem duas formas de usar. Ou eu aplico o sabonete no rosto, depois eu venho com a Luna Mini 2, ou eu aplico diretamente aqui na Luna Mini 2. E aí eu aperto aqui. Olha, gente, meu esmalte tá combinando. Nossa, é da mesma corzinha. Foi tudo muito bem programado, só que não. E ela vai começar a pulsar. Desse lado de cá tem esses filamentos mais grossos, que é o que eu geralmente uso. É indicado pra peles mais oleosas. Aqui no meio tem um encaixe perfeitinho pra regiões do nariz, ali um pouquinho mais perto do olho, né? Partes que são menorzinhas. E aqui tem esses filamentos mais finos, que são indicados pra peles mais sensíveis. Aqui eu sempre deixo na pulsação mais forte, digamos assim, e vou lavando meu rosto, massageando. E eu amo este momento. A Luna Mini 2, gente, ela desobstrui os poros, porque ela tem a tecnologia T-Sonic. O que é isso? São pulsações transdérmicas que atingem as camadas mais profundas da pele. Então, enquanto eu tô aqui lavando meu rosto, todas as impurezas da pele, resíduos de maquiagem que vão ficando ali nos poros, poluição, enfim, tudo aquilo que provoca acne, provocam cravos, a Luna Mini 2 ajuda a remover, assim, coisa que a nossa mão ou que só uma escovinha não consegue, entendeu? Olha, espalhei aqui em todo o meu rosto, olha que lindeza. E agora eu enxago, ela é a prova d'água, então pode molhar, pode lavar, ó, sem problemas. E vou enxaguar o rosto. E a pele vai ficando tão lisinha. E, gente, a minha pele, assim, tá precisando muito de mais atenção, porque eu tava viajando, fiquei praticamente uma semana viajando, comendo muita besteira. E quando eu como muita besteira, a minha pele enche de espinha. Quem se identifica, comenta aqui embaixo. Fora que está no verão, calor, a pele fica ainda mais oleosa. Gente, mas sério, olha como a pele fica, não dá pra vocês sentirem a textura. Fora que eu acho muito importante ter esse cuidado com a pele antes da maquiagem, né? Porque a maquiagem vai ficar com acabamento melhor, vai até durar mais, né? Então é importante ter esses cuidados. Agora eu vou aplicando um hidratante. Esse ele é mais levinho. Levinho assim, ele hidrata bem, mas ele também não deixa a pele oleosa. E se engana quem acha que pele oleosa ou pele que tá com algumas acnes não precisa de hidratação. Muito pelo contrário. Precisa sim, precisa de ter esses cuidados pra realmente limpar a pele, mas também precisa hidratar. E o legal, gente, é que a Luna Mini 2 ajuda a potencializar o efeito dos produtos de skincare. Então se você tem um hidratante, se você tem algum serum... Serum? Ui, que chique! A Luna Mini 2 ajuda a potencializar isso. Então a pele absorve muito mais e o efeito do produto é muito melhor. E eu tenho realmente notado isso. Então
Então agora a gente vai, de fato, partir pra maquiagem. Então vamos lá. Agora é a minha rotina pós-banho. Primeiro vamos tirar essa touca aqui, né? Porque já deu. Soltar o cabelo também pra ele não ficar muito marcado. E eu vou aplicar desodorante, que é bom, né? Hidratante corporal. Eu sei que no calor, às vezes, é meio chato de passar, porque pode ficar grudento. Então eu sempre escolho um que é mais levinho mesmo. Porque se eu não passar, a minha pele também fica muito ressecada. Nas pernas também. Perfume eu passo depois que eu visto a roupa. Porque eu sou daquelas pessoas que passa perfume na roupa também. É uma ótima dica, porque dura mais. Meu cabelo tá meio doidinho, ele não sabe se vai pra lá, se vai pra cá. Então, pra não me atrapalhar aqui, eu vou prender a franja com grampinhos mesmo. Ah, gente, já vou dar um spoiler. Vai ter uma coisa aqui nessa maquiagem que é uma dica, um negócio que eu tô usando ultimamente que nunca tinha pensado nisso, mas que tá dando muito certo. Mas na hora que chegar esse momento eu conto pra vocês. Spray fixador antes. E hoje nós não vamos usar base, só corretivo. É uma ótima ideia pros dias de calor e também pros dias que você quer uma make mais leve, mas também não quer tão leve assim. Você quer pelo menos dar uma coberturinha. É legal porque a base às vezes derrete muito, né, no calor, incomoda. Aplico aqui na região das olheiras e reparem que esse pincel não é tão pequeno, então já me ajuda a espalhar e trazer um pouquinho aqui, ó. E aí você usa o corretivo que você gosta, assim, sabe? Uma dica: não usar um corretivo muito pastoso, muito cremoso, e sim o mais líquido assim mesmo, sabe? Porque aqueles impastos, alguns são mais difíceis de aplicar. Mas aí se você achar de boa também... Pronto, espalhei bem e eu não gosto de cobrir 100%. Quer dizer, aqui agora eu posso colocar um pouquinho mais. Eu não gosto de cobrir 100% no sentido de deixar a pele muito uma massa, assim, sabe? Pro dia a dia, no caso, né? Dia a dia, assim, que eu falo. Ah, uma make rápida pra sair ali, igual eu tô fazendo hoje. Uma make mais prática mesmo. Então aqui, reparem que, tipo, as manchinhas, espinhas, até mesmo a olheira não ficou 100% camuflado, sabe? Mas eu já acho que ficou uma cobertura bem legal. E agora eu venho com o pó selando tudo isso, principalmente na região das olheiras e na zona T do rosto, que é onde a gente fica mais oleosa. Se a sua pele for muito seca e o corretivo que você usar for muito mate, você nem precisa selar, mas no meu caso, eu gosto de selar a pele. Bebam água neste calor. Chegou o momento da dica que eu falei com vocês. Eu tô corrigindo as minhas sobrancelhas com corretivo. Sério, mas não é corretivo assim igual esse que a gente passou, não. Sabe esse corretivo aqui que eu usaria pra fazer contorno do meu rosto? Como eu não uso, porque eu prefiro fazer o contorno em pó, eu tô usando pra corrigir a sobrancelha e fica incrível. Eu acho que tá dando um acabamento mais natural. Às vezes a sombra em pó pra corrigir, bate o olho e você vê que é sombra. Óbvio que aqui dá pra bater o olho, dá pra ver que é alguma coisa, que é maquiagem. Mas eu quero dizer que por ser algo mais molhadinho, né, eu acho que fica fácil de corrigir a sobrancelha, então testa aí e me conta. E eu gosto do acabamento, fica um acabamento bonito, vocês vão ver. E assim, eu consegui um tom que é o meu tom, então fique atenta também a isso, pra não pegar um tom que destoa muito aí da sua sobrancelha. Pronto, sobrancelhas corrigidas. Gosto até de vir assim, ó, passando a mão pra dar uma esfumada. E eu tô amando, gente, sério, é muito prático. Testem aí e me contem se vocês vão gostar, se vai dar certo pra vocês. Ah, uma coisa, eu vou aplicar um balme, né, algo aqui pra ir hidratando. Agora eu preciso andar logo, porque eu estou um pouco atrasada. Vou pegar um tonzinho de marrom, esfumar bem de leve aqui no côncavo. O tom que eu uso pra contorno mesmo, só pra devolver a sombra do côncavo com um pincel bem fofo, fazendo movimentos circulares. Quero fazer uma make bem cara de rica. Sabe essas mulheres famosas que não usam quase nada de maquiagem? Essa é a nossa expectativa. A realidade, a gente não sabe o que vai ser. Então vamos lá. Vou pegar um iluminador líquido e vou aplicar na pálpebra móvel e espalhar com os dedos. Vou vindo até aqui assim no cantinho da lágrima. Eu amo iluminador assim, ó, na pálpebra, porque abre mais o olhar, sabe? E aí vou vir com bastante máscara de cílios, porque não vou aplicar cílios postiços. Gente, sério, pra sair assim, raramente eu uso cílios postiços. Só se for algo mais, assim, finto, alguma coisa assim. Borrei, como sempre. Nossa, é muito difícil pra mim passar a máscara sem borrar. Mas tudo bem, daqui a pouco a gente seca. Vou fazer o contorno do rosto. Nossa, borrou mais.
quando eu borro, eu sempre deixo secar pra depois limpar. Se eu tentar limpar na hora, vai borrar ainda mais. Se acontecer isso com você, aguenta aí. Blush, só um pouquinho aqui assim. E agora eu vou fazer uma coisa no olho, que tem muito tempo que eu não faço, que é usar uma sombra amarela pra iluminar aqui o cantinho do olho. Que é um detalhe, assim, muito fácil, mas que ilumina muito o olhar. Dependendo da cor do seu olho, realça até a cor do olho também. Eu achei que esse dourado até que ficou bonito, mas eu achei que ele ia ficar mais amarelo. Então eu vou pegar uma outra sombra aqui amarela, só que essa não tem brilho. Então eu vou aplicar menos. Sério, gente, eu fazia isso demais no início do blog. Quem é das antigas vai lembrar. Agora que já secou, eu pego o cotonete e vou limpando. Só passando assim, como já tá seco, vai sair com mais facilidade. Assim eu espero. E agora eu vou iluminar o rosto. Aqui abaixo da sobrancelha também. A dica, assim, no caso é uma coisa que eu gosto, né? Não usar uma sombra muito branca abaixo da sobrancelha, sim uma sombra mais iluminadora, talvez um tom mais douradinho, mais perolado, que eu acho que dá um efeito mais bonito. E o batom eu vou usar um nude, um que eu tenho aqui, que não sai pra nada, porque é aniversário de criança, a gente quer comer muitas coisinhas gostosas e a gente quer que o batom não saia, então... Mas com essa maquiagem eu acho que qualquer cor de batom assim combina. Tem esse negócio amarelo? Tem, mas eu acho que a maquiagem no geral ficou mais neutra mesmo. Vou pegar uma máscara de cílios incolores, só dar uma penteadinha aqui na sobrancelha. E eu tô amando usar gloss. Eu passei esse batom mate, mas eu tô sentindo falta de um brilho, então eu vou vir com um gloss marronzinho mesmo, praticamente da cor do batom. E pra finalizar, o fixador de novo. Pronto, agora eu vou arrumar o cabelo. Antes de fazer o penteadinho, eu vou secar, que ele ainda tá meio úmido, assim, principalmente por dentro. E pra também ajudar a dar uma desencolhida aqui. Eu já apliquei o protetor térmico na finalização. Terminei de secar. Primeiro eu vim com o jato quente, depois o jato frio. Eu tô até com dó de fazer penteado, porque eu gostei da finalização, gente. Mas tá muito calor, senão depois eu vou ficar engasturada e vou querer fazer um puff. Então é melhor fazer um penteado com o cabelo meio presinho, meio solto. Eu vou pegar essa parte aqui da frente e vou só separar uma partezinha menor, tipo uma franjinha. E esse outro restante eu vou continuar deixando separado. Vou até separar mais certinho aqui. Eu vou pegar o grampo, vou dar uma torcidinha, dar uma fofadinha assim e prender com grampo. Gente, meu cabelo tá num brilho. Mas se você quiser ver como que eu lavei, como que eu tratei o meu cabelo, como eu falei pra vocês, tá lá no stories do Instagram. Essa parte aqui da frente, eu vou fazer uma trança. Vou até aplicar um gelzinho aqui assim, ó, mais aqui na raiz. Deixar mais de lado aqui, gente. A ideia não é ser um puxadinho pra trás, mas ser um puxadinho assim, mais de lado. E aí essa trança que eu fiz, eu vou fofar ela bem aqui. Vou prender a trancinha aqui com um grampo também. Tão vendo como é simples, mas já dá um charme a mais? Eu amo esses penteados que ficam esse puxadinho aqui. E aí eu vou puxar um baby hair aqui. Apliquei uma geleia na escova. Pode usar uma gelatina, um gel, algo que deixe mais firme. E olha só como ficou o penteado, gente. Gostei demais. Foi bem fácil, bem simples de fazer, mas já fica diferente. Eu acho que o baby hair deu muito um charme. Fica a dica aí pra vocês. Agora vamos escolher o look. Sobre a roupa, eu pensei de usar um vestido. Vocês sabem que eu amo vestido, né? Eu acho muito prático. E no calor também é muito bom. Aí eu pensei de colocar esse vestido branco com esse kimono rosa florido. Só que assim, na minha mente vai dar certo, mas eu não sei se vai dar certo. Vou vestir e vamos ver. Eu decidi que eu vou usar esse tênis branco. Ele não está 100% limpo, mas gente, eu acho que ele fez foi manchar, vocês acreditam? Manchar não, encardina que fala. Mas eu amo tanto, eu acho ele muito confortável. Fora que ele tem esse saltinho, né? Então me deixa um pouquinho mais alta, já que eu sou baixinha. Gente, tô até emocionada. O look deu certo de primeira, vocês acreditam? Isso é muito raro, geralmente, quando a gente vai sair. Né, Letícia? É. Nossa, gente, o quarto tá uma bagunça. Não, ó, dois fatos quando a gente se arruma. O quarto fica uma bagunça. Assim, e o segundo... a gente pode justificar que é porque nós somos duas, somos entendeu? Duas. E o quarto é só um. Aí a bagunça, é por isso que fica bagunçado, é. E o segundo fato é que nem sempre a roupa fica, assim, no jeito de primeira. Aí tem que trocar, e não, ai, não deu certo. Aí troca isso, troca aquilo. Hoje foi um dia raro, gostei do look de primeira. E agora passar um perfuminho. Agora os acessórios, acho que eu vou colocar só uma pulseira, não vou pôr colar, porque esse vestido tem esse detalhe aqui, e vou botar um brinquinho. Vamos lá, já tô falando muito, vamos lá, né, mas enfim. A gente
Ah, não queria aparecer porque eu tava de óculos. É, esse óculos é muito feio. Ai, antigo. Que arrume-se comigo, você também tá arrumando. É, fala do seu look. Meu look é essa saia jeans aqui. Mid, né, ela tem essa fenda lateral. O chinelo conta ou... Não, ainda vou pôr o calor. Mas acho que ficou legal. Ficou. Com essa coleira que eu gosto muito. Ah, vou pôr um tênis, talvez. Um sandália de amarrar na perna que eu tenho. Tá bom, ficou chique. Arrume-se comigo, espero muito que vocês tenham gostado, tenham se inspirado. Quis fazer um penteado básico, mas que ficasse legal, escolhi um look bem fresquinho pra esse calor, mas que tivesse uma corzinha assim também, uma segunda peça pra dar um charme. Tênis eu amo, né, super confortável, coloquei uns acessórios mais delicados também. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima, tchau!